Abriu o jogo lá na direita. Soares. Chegou cortando logo. Zielinski. Ronaldinho chegou junto e conseguiu roubar a bola. Mertens. Lá vem o time subindo para o ataque. Tentou o drible, mas foi desarmado. E o juiz marca falta. Soares procurou alguém ali na frente. Ronaldinho. Cruzamento por baixo. Olha a chance. Gol! O jogo está definido. Eles não perdoam. Vão goleando. A bola sobrou e ele marcou. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu para baixo. Agora sim, a fatura parece líquida. Apita o ar.